Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Nós vamos dar início. Nós estamos reunidos para fazermos este nosso encontro da leitura do livro dos Salmos. Hoje nós vamos trabalhar o Salmo 33, 32. É o nosso 39º encontro. É Salmo 33 na versão hebraica, Salmo 32 na versão grego-latina. Ouçamos este salmo. Salmo 33, Salmo 32. Exultem em Javé, ó justos, aos retos convém o louvor. Celebrem a Javé com cítara, toquem para ele a harpa de 10 cordas. Cantem para ele um cântico novo. Toquem com a arte na hora da ovação. Pois a palavra de Javé é reta, e sua obra toda é verdade. Ele ama a justiça e o direito, e o amor de Javé enche a terra. O céu foi feito com a palavra de Javé, e seu exército com o sopro de sua boca. Ele represa num dique as águas do mar, coloca os oceanos em reservatórios. Que a terra inteira tema a Javé, que o temam todos os habitantes do mundo. Porque ele diz e a coisa acontece. Ele ordena e ela se afirma. Javé desfaz o plano das nações e frustra os projetos dos povos. O plano de Javé permanece para sempre. Os projetos do seu coração de geração em geração. Feliz a nação cujo Deus é Javé, o povo em que ele escolheu como herança. Do céu Javé contempla e vê todos os homens. De sua morada ele observa todos os habitantes da terra. Ele formou o coração de cada um e discerne todos os seus atos. O rei não se salva pelo exército numeroso. O valente não se livra pela sua grande força. Para salvar, o cavalo é ilusão. Seu vigor todo não ajuda a escapar. Javé cuida daqueles que o temem, daqueles que esperam por seu amor, para livrar da morte a vida deles e no tempo da fome fazê-los viver. Quanto a nós, esperamos por Javé. Ele é o nosso auxílio e o nosso escudo. Nele se alegra o nosso coração. No seu nome santo confiamos. Javé, esteja sobre nós o teu amor, como está em ti a nossa esperança. Este é o nosso salmo que nós vamos refletir hoje. É um salmo de louvor a Deus, com a certeza de que o projeto de Deus se realizará. Esse salmo de louvor quer despertar nosso amor para com Deus. É um salmo do período sacerdotal, teocrático, da era do pós-exílio da Babilônia. O exílio terminou em 535. É um louvor litúrgico que deve ser prestado por justos e retos. Versículo 1.
Exultem em Javé, ó justos. Aos retos convém o louvor. Exultem em Javé, ó justos. Aquele que conduz a oração litúrgica endereça, então, a Assembleia celebrante estas palavras. Convida os justos, pois eles estão de pé, em oração, diante de Deus. Que a Assembleia cante alegremente com júbilo, pois Deus está próximo. Aos retos convém o louvor. Aos retos, isto é, aos justos, convém louvar Javé. Versículo 2. Celebre a Javé com cítara, toquem para ele a harpa de 10 cordas. Que os instrumentos musicais toquem para louvar Javé. Cítara e harpa são instrumentos de cordas. A harpa de 10 cordas. Versículo 3. Cantem para Javé um cântico novo. Toquem com a arte na hora da oração. Um cântico novo, produzido, originado de uma antiga canção. Um canto novo, para cantar em honra de Javé. E esta versão da canção seja então recitada pela primeira vez. Toquem com a arte. Toquem suavemente de forma agradável. Na hora da oração, pode-se entender, toquem com o acompanhamento de trompetes e trombetes de chifre, chofar. O justo, aquele que observa a aliança, aquele que é fiel aos mandamentos. Versículo 4. Pois a palavra de Javé é reta, e a sua alma e a sua obra toda é verdade. Pois a palavra de Javé. A razão para se fazer um cântico novo. E diga nesta canção que a palavra do Senhor é reta, é íntegra e é fiel em tudo que diz, pois sua obra é verdade. O que Deus faz em sua obra, faz dela íntegra, faz dela uma obra verdadeira. Versículo 5. Ele ama a justiça e o direito, e o amor de Javé enche a terra. Ele ama a justiça e o direito, e age de acordo com a justiça e o direito. Refere a conduta de Javé. O amor de Javé enche a terra. A terra está cheia de sua justiça. Em todo lugar da terra manifesta a conduta de Javé, que exerce os mandamentos e protege quem o teme. Versículo 6. O céu foi feito com a palavra de Javé, e seu exército com o sopro de sua boca. Javé é criador, princípio de toda obra da criação. O céu foi feito com a palavra de Javé. O céu foi criado por meio da palavra criadora. Deus disse. E seu exército com o sopro de sua boca. Os exércitos são as estrelas que aparecem na história da criação. Pelo sopro divino, criou o firmamento com as estrelas.
Versículo 7. Ele represa num dique as águas do mar, coloca os oceanos em reservatórios. Ele represa as águas em diques, as águas do mar. Faz a referência o que vemos no livro do Gênesis, capítulo 1, versículo 9, que as águas que estão debaixo do céu se ajuntem num só lugar e apareça o chão seco. Isto é, pelo sopro da boca de Javé, Deus colocou junto as águas do mar. Versículo 8. Que a terra inteira tema a Javé, que o temam todos os habitantes do mundo. Que a terra inteira tema a Javé. Todos os habitantes da terra temam a Javé sem exclusão. O verbo está no imperativo. É uma obrigatoriedade. Não é uma exortação. É uma obrigatoriedade em relação ao Criador. Ao reconhecimento do Criador, se deve temê-lo. É um ato reverencial. Que o temam todos os habitantes do mundo. Nova forma imperativa. Todos os habitantes do mundo devem temer o Criador de todas as coisas. A palavra de Deus é eficaz, realiza o que diz. Deus decreta e tudo acontece. Tudo vem à existência. Ele ordena pelo poder da vontade dele. E sua palavra realiza. E as coisas vêm a ser. Se tornam existentes, vêm à existência. Versículo 10. Javé desfaz o plano das nações e frustra os projetos dos povos. Javé confunde o plano das nações. O que pretendem fazer, Javé desfaz, impedindo de executar seus planos. Ele frustra os projetos dos povos. O Senhor Javé impede os povos de realizar seus pensamentos e planos que queiram fazer. Versículo 11. O plano de Javé permanece para sempre. Os projetos do seu coração, de geração em geração. O plano de Javé permanece para sempre, diz o salmista. Contrário do plano das nações. Os planos de Javé são eternos, para sempre. Nada pode impedir Javé de fazer o que ele quer fazer. E o que ele faz não tem duração, é para sempre. Os projetos do seu coração de geração em geração. Os pensamentos do coração divino estão em contraste com os pensamentos dos povos. A expressão de geração em geração significa para sempre, sem limites do tempo. Versículo 12. Feliz a nação cujo Deus é Javé, o povo que ele escolheu como herança. Aqui se refere ao povo hebreu e à nação de Israel. Assim, a nação que Deus escolheu como herança pode ficar confiante, pois nunca será abandonada por Deus. E assim esta nação pode ser feliz e sentir-se afortunada. O povo que ele escolheu como herança. Deus escolheu este povo de Israel como sua própria herança. É uma escolha livre de Deus. A escolha foi de Deus, não de Israel.
É pura graça esta eleição do povo divino, o povo de Israel. Versículo 13. Do céu, Javé contempla e vê todos os homens. Javé, desde o céu que ele criou, o lugar, morada divina. Javé olha e vê a todos. Deus que escolheu um povo para sua herança, vê e exerce seu governo sobre este povo, seu poder. Versículo 14. De sua morada, ele observa todos os habitantes da terra, todos sem exceção. O Criador vê a todos na criação toda que ele mesmo criou. Ele sabe onde está cada povo. A ação de Deus vê e continua vendo, numa ação dinâmica de Javé. Ele, Javé, criou a todos aqueles que temem a Javé. Versículo 15. Ele formou o coração de cada um e discerne todos os seus atos. Foi Javé que criou o coração de cada ser humano, corações que podem contemplar, e discerne todos os seus atos. Todas as escolhas e decisões humanas realizadas, Javé vê na intimidade das intenções, no modo do agir do ser humano. Versículo 16. O rei não se salva pelo exército numeroso. O valente não se livra pela sua grande força. A força das armas de um rei humano não é capaz de salvá-lo de seus inimigos. O artigo definido não define qual rei é, refere a qualquer rei. O valente, isto é, o guerreiro que serve ao rei, não se livra pela sua grande força. O valente guerreiro não se assegura, nem tem garantido, de que será salvo pela sua própria força. Versículo 17. Para salvar o cavalo é ilusão. Seu vigor todo não ajuda a escapar. Nem mesmo no exército a força da cavalaria não tem garantia de fuga, quanto mais de vitória. Confiar na força do cavalo é ilusão também. Versículo 18. Javé cuida daqueles que o temem, daqueles que esperam por seu amor. Os olhos de Javé cuida daqueles que o temem. Os olhos de Javé se abrem e vê, reconhecendo quem o teme. Não se deve confiar na força do exército, do guerreiro, nem dos cavalos, mas a confiança deve ser colocada em Deus. Daqueles que esperam por seu amor, diz o salmista, dos que estão esperando ansiosamente pela proteção divina, que Deus realize a sua promessa. Versículo 19. Para livrar da morte a vida deles, e no tempo da fome fazê-los viver. Para livrar da morte a alma deles. Os olhos de Javé observa aqueles que o temem, para livrar sua alma da morte. O termo alma, do hebraico, é usado no sentido de suas vidas. E no tempo da fome, fazê-los viver. Javé os mantém e toma conta deles, alimentando-os nos tempos de dificuldades e carestia. Versículo 20. Quanto a nós, esperamos em Javé, que já é uma profissão de fé do salmista e daqueles que celebram no templo, em assembleia,
E ele então diz: quanto a nós, é uma fé comunitária, a fé de Israel, esperamos em Javé. Ele é o nosso auxílio, nosso escudo. Denota uma esperança e um anseio. Este versículo, como os outros seguintes, é dirigido à Assembleia reunida em oração. Nosso auxílio, nosso escudo. A Assembleia afirma em primeira pessoa do plural. Javé é auxílio de seu povo, Javé é aquele que o protege, o escudo. Versículo 21. Nele se alegra o nosso coração. No seu nome santo confiamos. Em Javé se alegra o nosso coração. Pelo fato de Deus ser o Senhor deles. Israel foi escolhido por eleição gratuita de Deus. E também por ser o Salvador deles. Pois no nome santo de Deus, isto é, Javé, a comunidade orante crê. E também creem os que nele esperam. Versículo 22. Javé, esteja sobre nós e o teu amor, como está em ti a nossa esperança. Que o amor de Javé esteja sobre aqueles reunidos em assembleia. É uma súplica a Javé para proteger, defender, pois Javé realiza todos os desejos do coração. Que Deus nos dê a sua graça, a sua bênção, a sua face resplandeça sobre nós.